passageiros, sejam bem-vindos a Fortaleza. São 15 horas, horário local. Permaneçam sentados com cintas de segurança nivelados até que os avisos de ataque cintas se apaguem e a aeronave esteja completamente estacionada. Lembre-se dos pertences trazidos a bordo, o desembarque será efetuado pela porta dianteira. Informamos que não é permitido fumar nem utilizar telefones celulares no trajeto entre a aeronave e a sala de desembarque. Desejando revê-los em breve, outros voos da Gol Varig, agradecemos a sua escolha. Obrigado, tenha todos uma boa tarde. Flight Atatman, welcome to Fortaleza, the local time is 3:01 p.m. Please, remain seated, proceed, balance fast, and passenger aircraft have come to a complete stop and descend.